Seja bem-vindo ao Conservatório Digital. Eu sou Leandro Rosseto, essa é a sua primeira aula de violino. Bom, nessa primeira aula eu vou apresentar sobre o instrumento, as partes que compõem o instrumento, nomes. Essa partezinha do violino aqui, ó, essas voltinhas aqui, isso é uma voluta. São enfeites do violino, não tem nada que vai comprometer no som do instrumento. Voluta, cravelhas, são essas quatro peças. Onde a gente coloca as cordas, onde afina, aperta as cordas aqui. Aqui a gente manda o braço do violino, essa parte traseira aqui. Espelho, é essa madeira preta. O corpo do violino aqui a gente chama de caixa harmônica. É composta pelo tampo de trás aqui, tampo da frente e as tampas laterais. Cavalete, essa pecinha aqui. Estandarte. Queixeira. Botão. Rabicho, essa cordinha que está presa no botão. Para curiosidade, dentro do violino existem duas madeirinhas importantes também. É a alma, está localizada embaixo do pezinho do cavalete, desse pezinho do lado direito aqui, ó. E embaixo do outro pezinho aqui tem uma outra madeirinha colada, mais ou menos daqui até aqui, ó, um palmo de distância aqui, ó, de comprimento. Chama barra harmônica, tá bom? Para que servem essas madeirinhas? Na hora que está tocando, o cavalete ele tem a função de filtrar essa vibração da corda, transmitir para o tampo da frente. A alma joga essa vibração para o tampo do fundo, onde ressoa tudo aqui no tampo de traseiro aqui. E nesse outro pezinho aqui tem a barra harmônica na qual ela distribui essa vibração pelo tampo da frente aqui. Essa vibração é amplificada e sai pelos furos em S aqui, esses dois rasgos aqui no tampo do violino. O violino é composto por quatro cordas, Mi, Lá, Ré, Sol, sempre contadas da mais fina para mais grossa. E sempre também vai estar nessa posição aqui de cravelhas também, ó. Mi, Lá, Ré e Sol. Sempre. Sobre o arco. O arco é composto por várias partes também. Eu vou desmontar aqui só para vocês visualizarem. Essa parte aqui, que é a madeira do arco, que é o arco em si, entendeu? Tudo que você está vendo aqui a mais é o que compõe o arco, mas de repente deu algum problema no em algum acessório aqui, tudo isso é substituível. O arco em si, não. O arco, esses fios aqui. São crinas de cavalo. Essa pecinha aqui a gente chama de talão. Botão de regulagem. E como que funciona o arco? O talão é encaixado aqui nessa valeta aqui. É um furinho que tem aqui. Tá. Encaixa o talão. Botão de regulagem. Esse sistema aqui que ele faz, ele puxa a crina, deixa ela tensa. Isso aqui. Não tem muito o que falar. Esses dois coisinhos aqui a gente chama de guarnição. E esses filetes aqui são enfeites aqui. O guarnição ele tem a função de proteger a madeira de desgaste.
Com o passar do tempo, de tanto você ficar encostando aqui, se não tivesse esse pedaço de couro, essa guarnição, a tendência que é você ir gastando a madeira. Então, para proteger o seu arco, coloca-se esse couro aqui, de tempo em tempo você vai trocando o couro e não prejudicando o seu arco, entendeu? Desgastando a madeira. Visto o nome das partes do instrumento, eu vou falar sobre posicionamento do instrumento. Esse acessório aqui a gente chama de espalheira. É um acessório importante. Tem quem toque sem espalheira. É raro, é muito raro, entendeu? A função da espalheira é ajudar no posicionamento do instrumento. A função o que que é? É você segurar o violino reto aqui. Por quê? Se você segurar ele para cima, a gravidade joga o seu arco para cá. Se você segurar ele para baixo, você vai ter que controlar o arco inteiro para a gravidade. Para o arco não ficar andando para trás, para baixo lá. Então a ideia é manter ele reto, tudo para te ajudar aqui, para manter sempre alinhado. Sem a espalheira, fica difícil, entendeu? Por mais que eu tente segurar o violino reto, eu estou tensionando toda a minha parte das costas aqui, pescoço, tudo isso daqui. Se eu ficar alguns minutos tocando, vai começar a me doer todas as costas aqui. Então utiliza-se a espalheira para facilitar o posicionamento do instrumento. Quanto à regulagem da espalheira, é muito pessoal. Tem gente que prefere mais alto, mais baixo. Ao longo do tempo aí, estudando vários alunos e vários biotipos aí, eu percebi o seguinte: esse lado do pescoço aqui não tem necessidade de ser muito alto, porque é só um complemento para essa distância aqui, ó. Aumentando esse lado da espalheira aqui, a tendência é dar um desconforto aqui, porque vai ficar muito alto para você ficar segurando, entendeu? A ideia é sempre segurar do jeito mais confortável possível, sem criar tensão em nenhum ponto do corpo, entendeu? E esse outro lado da espalheira aqui, se você deixa ele muito baixo, a tendência é que o ângulo de corda mi e corda sol dificulte na hora de tocar. Então, corda mi, para ficar numa posição ideal, essa altura de espalheira aqui tem que ficar de um jeito que o violino vai ficar meio. Aqui, ó, tá mais ou menos a 45 graus aqui, ó. Mas se ele ficar também muito alto aqui, a sua corda sol você vai ter dificuldade para tocar, porque vai ficar muito lá para trás. E a corda mi também você fica meio sem referência, fica no meio do nada aqui. Então, deixando assim, a 45 graus do violino, você tem noção que a sua corda mi está aqui embaixo e a corda sol está aqui a 90 graus. Presta atenção sempre nesse posicionamento do instrumento. Quanto ao posicionamento de pescoço aqui, queixeira aqui, o ideal é sempre segurar o mais confortável possível e centralizado. Evitar ficar assim, assim também. Tentar sempre estar alinhado com o corpo. Tudo isso vai te facilitar no futuro, entendeu? Quanto ao arco, também tem o um jeito certo de segurar no arco. Por mais que pareça frescura logo no início, tantos detalhes aí para segurar o arco, no futuro isso daí vai fazer diferença. Se você começa tocando de qualquer jeito, segurando de qualquer jeito, no futuro vai influenciar na parte técnica. Vai ter golpes de arco que você não vai conseguir fazer direito porque está segurando o arco errado. Para arrumar isso, vai ter que voltar nos princípios básicos aí do arco. Para segurar o arco, prestar atenção em vários pontos aqui da mão direita. Vou falar dedo por dedo aqui, ó. Tenta decorar nessa sequência, fica mais fácil. O dedão, a função do dedão é só segurar o arco para ele não cair. Só isso. Então não precisa tensão nenhuma aqui para apertar, nada para segurar o arco. Esses dois dedos do meio aqui, ó, vão aqui no talão. Esse dedinho redondinho aqui, ó, em cima da madeira. E esse dedo que sobrou aqui, é só baixar ele aqui, ó. Ele já está na posição. Presta atenção que a mão fica com um visual bem natural. Se você estiver sentindo alguma tensão, algum desconforto, tá errado. E isso aqui é treino, bastante treino. Sempre nessa ordem. Dedão, os dois dedos do meio, dedinho, indicador. Presta atenção no dedinho sempre redondo aqui. E o dedão também, um detalhe, ele fica redondo, só que para fora aqui, ó.
essa curvinha para fora. Quando ele fica assim, ó, com essa curva aqui, ele está criando um ponto de tensão aqui também, que no decorrer do estudo vai ser prejudicial também. Aqui é sempre o mais relaxado possível. Tem que ter mobilidade em todos os dedos aqui, que vai te ajudar no executar das notas aí das músicas. Bom, por hoje é isso. Na próxima aula, vou passar mais detalhes agora como tocar o instrumento.